Eu estou aqui em Itaipava e aqui nós recebíamos muito cacazo, Francis e eu. Ele vinha para cá com Pedrinho, agora Pedro, filho, e eu me lembro dele, acordava de manhã, ia para a varanda e ficava desenhando aqueles desenhos de nanquim lindos, com Pedrinho, né? Um querido, um poeta tão maravilhoso. Gravei muitas músicas dele. Uma delas, O Fio da Meada, foi até título de um dos meus LPs. Então, fica aqui minha saudade, minha admiração imensa por esse amigo, esse poeta maravilhoso. Viva Cacazo!